Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje, vim trazer aqui para vocês uma receitinha de um bombom no pote. Bombom de morango com uma ganache de chocolate e um creme branco. Muito rápida e prática essa receita e mega refrescante para esse calorão. Então já curte, comenta para mim o que você achou dessa receita, compartilha aí e vem comigo. Bom pessoal, em uma panela eu vou estar colocando aqui uma caixinha de leite condensado. Vou pôr aqui também meia caixinha de creme de leite, aproximadamente umas 100 gramas, e uma colher rasa de sopa de margarina. Agora é só misturar tudo em fogo baixo até começar a engrossar. Bom pessoal, mistura até começar a borbulhar desse jeitinho aqui e engrossar o creme. Aí você já pode deixar esfriar. Aqui eu vou picar aproximadamente umas 250 gramas de chocolate nobre. Eu estou utilizando o chocolate nobre da Garoto, porque a gente vai preparar uma ganache bem gourmet. Coloquei aqui o chocolate em um pote que eu posso levar para o micro-ondas, estou levando em uma derretedeira, com aproximadamente uma caixinha de creme de leite. Aí eu vou levar até derreter chocolate com creme. Já nos potinhos, enquanto isso, eu vou estar colocando aqui no fundo um pouco do nosso creme branco, que já está frio. E olha a cremosidade que ele fica, pessoal. Eu dou uma batidinha para ajeitar. Vou pôr aqui também, pessoal, morangos. Eu peguei ali morangos e coloquei, a quantidade de morangos é a gosto. E por cima a gente coloca aqui a nossa ganache de chocolate que já derreteu no micro-ondas e ficou lisinha. Daqui é só levar para gelar e se deliciar com essa maravilha desse bombom aberto de morango no pote.